Pessoal, bom dia. Só para poder fazer um teste aqui, todo mundo me ouve bem? Então, tá todo mundo aí já no mudo? Se vocês puderem me responder pelo chat. Ok, Fábio, obrigado. Kelly também. E Rafaela. Manuela, pode só fazer um teste do seu áudio aí. Oi, pessoal, a Manuela está tendo algumas dificuldades aí com a questão do áudio, ela saiu, vai tentar entrar de novo, aí a gente já vai começar, só para também avisar, a gente está fazendo a gravação desse webinar e depois vamos disponibilizá-los lá na Wiki da DuraSpace, né, no canal, nas páginas relacionadas à comunidade brasileira.
Oi, pessoal, bom dia novamente. É, peço só um pouquinho mais de paciência dos senhores aí. É, ainda estamos com alguns problemas técnicos aqui. Do nome, ainda não conseguiu fazer a conexão com o áudio. Muito bom. Obrigado pela paciência. Pessoal, peço desculpas aí, eu estou em trânsito, estou usando alguma conexão remota, né? Vocês estão conseguindo me ouvir bem agora? Oi, Thiago, está me ouvindo? Olá, Caterina, estou ouvindo sim. Tá, então nós vamos testar se deixar então a imagem e a apresentação pela ferramenta no micro e a gente fala aqui com o áudio do celular, pode ser? Pode ser sim, eu coloco então, quem como a Manuela já entrou aqui de novo? Isso, agora ela vai... Ela vai estar reiniciando aqui, aí a gente faz assim. Perfeito, então, Caterina. Ah, porque o áudio aqui não está funcionando, então a gente deixa só o vídeo, a apresentação e o áudio a gente faz pelo celular. Perfeito, sem problema. Assim que ela entrar, a gente já coloca aqui, eu só vou fazer uma breve introdução e a gente já começa. Ele deixa só...
Alô? Rafaela, você pode colocar a Manuela como co-host, por favor? Ok. Caterina, podemos começar? Oi, só vocês estão. Nós vamos ficar então. Vocês estão vendo a. Só que eu tenho que botar a apresentação aqui para vocês conseguirem ver. Só um minuto. Bom, pessoal, enquanto a Caterina arruma ali a apresentação com a Manuela. Né? Só fazer uma introdução aí, dando seguimento à apresentação dos webinars no intuito de aproximar um pouco mais a comunidade de usuários do The Space aqui no Brasil. Né? A gente vai ouvir aí a apresentação do repositório do Lume, que é um dos grandes repositórios aqui no Brasil. Eu já tive com eles em as conferências de repositórios abertos, é um repositório que tem algumas implementações bem interessantes, alguns casos de uso bem bacanas, né, de uma boa utilização do The Space. Então, espero que vocês aproveitem, essa apresentação está sendo gravada, né, vai estar disponível depois na wiki da DuraSpace, no canal da comunidade brasileira. E é isso. Aproveitem aí e eu já passo aí para a Caterina e para a Manuela para a apresentação. Um abraço e aproveitem. Oi, estão me ouvindo? Estão me ouvindo, Tiago? Oi, Caterina, estou sim. O pessoal está respondendo pelo chat também, que está funcionando. Tá? Mas eu estou vendo o seu vídeo aqui agora, e não a apresentação lá do... A apresentação a gente já vai disponibilizar. Bem, então o que a gente vai tentar passar para vocês? Qual foi a nossa experiência com o Lume? E alguns desafios que a gente teve, como que a gente conseguiu um povoamento mais rápido do repositório, e depois a Manuela e o André vão falar mais sobre o The Space propriamente dito. Tá? Então, em seguida, a Manuela vai colocar aqui a apresentação. Apareceu? Agora apareceu para vocês? Ainda não? Isso, agora está aparecendo, né? Isso. Ah, tá. Só um minutinho. Aqui. Apresentação, só um pouquinho. Isso. Bem, então eu vou começar, eu vou agora me desligar do celular, vou ficar com o notebook só, tá? Fica com o áudio. Tá. Então, estão me ouvindo? Estão vendo? Estão vendo a apresentação? Sim, tudo certo, Caterina. Tudo certo. Pode continuar falando aí. Então, tá. Então, assim. Então, o Lume tem, a gente consegue disponibilizar no Lume tudo que é a produção científica da universidade. Teses, dissertações, livros, capítulos de livros, artigos periódicos, trabalhos de evento,
trabalho de conclusão de graduação, patentes, recursos educacionais e outras coleções que não são propriamente produzidas pela universidade, mas são de coleções que só a universidade possui. Então, o repositório foi implementado em janeiro de 2008, mas nós começamos bem antes disso, né, com a Biblioteca Digital de Teses e Dissertações, e lá por 2005 nós começamos a estudar as possibilidades de migrar então, para o repositório institucional e estudar as ferramentas. O Lume foi uma iniciativa, né, do Centro de Processamento de Dados inicialmente e depois foi envolvido com o sistema de bibliotecas da URGS. Ele, então, está organizado pelo tipo de material, uma organização bem diferente dos outros repositórios, que geralmente utilizam a organização pela estrutura, organização pela estrutura organizacional, tá? E a nossa diferença é que temos uma equipe dedicada e multidisciplinar, dedicada integralmente ao repositório. Quando eu digo integralmente, não é assim, a gente se envolve em outras atividades, no CPD, no sistema de bibliotecas, mas nós temos uma dedicação de profissionais de ciência, da ciência da informação, bibliotecários, e profissionais da área de TI. Temos também bolsistas, que geralmente são da área de biblioteconomia, quando a gente consegue, ou então de outras áreas, e temos também um pessoal técnico da Universidade Técnico de Nível Médio, que nos auxiliam também. Então, o nosso grande diferencial é essa equipe que trabalha para o repositório. Bem, os objetivos do repositório, custa, eu estou olhando em duas telas, por isso que às vezes custa aparecer um em outro. Na verdade, três telas eu tenho na minha frente, tá? Para dar tudo certo. Então, os principais objetivos do repositório é o que vocês já conhecem, reunir todo o acervo digital das coleções disponibilizadas pela universidade, ou seja, tudo que é produzido e que estava disperso em diversos órgãos e muitas vezes não se tinha conhecimento nessas coleções, proporcionar maior visibilidade e acesso ao conteúdo de documentos produzidos no âmbito da universidade e, consequentemente, pelo autor pesquisador, garantir o acesso confiável e a preservação da produção institucional. Então, isso é uma coisa bem importante e que nós já temos relatos de pessoas que perderam os seus arquivos e agora elas ligam para cá, para o CPD, pedindo cópia. Claro que as pessoas podem fazer a cópia sozinhas, baixar, mas isso geralmente elas ligam para cá dizendo que perderam os arquivos e tal. Então, é uma forma de manter esse acesso à produção institucional. Claro que também tem toda a parte do CPD que providencia, né, os backups, a distribuição das cópias, né, e para garantir que essa produção não se perca. Bem, aumentar o impacto e a disseminação das pesquisas desenvolvidas na universidade, divulgar interna e externamente o que se faz na universidade, dispor de informações e dados estatísticos que contribuam também para a gestão e acompanhamento das atividades acadêmicas e de pesquisa da instituição. E, para o usuário final, a gente trabalha para que ele tenha um único portal para acessar as informações. Mesmo sabendo que a maioria dos usuários vem para o Lume a partir do Google, mesmo assim a gente trabalha bastante na interface de busca para facilitar essa recuperação. Porque mesmo que ele venha pelo Google, ele pode ainda fazer, a partir dessa busca pelo Google, fazer outras buscas, filtrar a informação, e aí ficar no repositório tentando refinar as buscas e conseguir um resultado melhor. Bem, como eu falei, o Lume ele é organizado por tipo de documento, mas
ele parte do princípio do Space, que é a organização de comunidades, subcomunidades, coleções e itens. Então, a comunidade, para nós, cada comunidade, por ser de tipos de documentos diferentes, ela, cada comunidade tem política própria de informação e fluxos de depósito e níveis de acesso diferentes aos documentos. As subcomunidades, então, são a divisão da comunidade, as coleções, então, é onde estão os itens, e os itens que representam o conteúdo digital. Então, cada item é composto por metadados, com elementos já conhecidos, a gente utiliza o Dublin Core, principalmente nós damos acesso a título, autor, assunto e ano, apesar da gente usar o Dublin Core qualificado, para colocar mais informações que são pertinentes não só para a universidade, mas também para enriquecer a recuperação e a busca do usuário. Utilizamos o protocolo AIPMH e também nos itens onde estão os arquivos digitais, propriamente ditos. Então, cada comunidade, como eu falei, possui fluxos de informação diferente. São envolvidos órgãos e suas responsabilidades para cada uma das etapas da inclusão do objeto digital no Lume, o que depende de cada tipo de documento. E muitos depósitos são feitos por harvesting ou por autoarquivamento. O nosso forte é o harvesting do sistema de bibliotecas e de outros sistemas que já eram utilizados na universidade. Então, também esse é um diferencial nosso. Tudo o que era produzido pela universidade e que já era registrado em algum sistema, nós não fizemos, nós não, assim... acabamos com o sistema e começamos com um depósito no Lume. A gente aproveitou tudo que já tem feito na universidade, todos os sistemas que já existem, e eu vou mostrar isso daqui a pouquinho, para facilitar e o povoamento mais rápido. Então, por isso também nós conseguimos povoar o Lume muito mais rapidamente. E temos também o autoarquivamento, ou o arquivamento mediado, né, pelo gestor da comunidade. O fluxo de distribuição varia de acordo com a comunidade e o depósito é realizado por harvesting ou autoarquivamento. Bem, o que eu estava falando sobre o povoamento, que facilita o povoamento no Lume, é então que nós usamos sistemas que já existem na universidade. Neste quadro, tem o exemplo das comunidades que nós temos no Lume e as subcomunidades e coleções e de onde saem essas informações. Então, por exemplo, na comunidade acervo, nós temos autoarquivamento, o DSpace, e também no pelo SAC, né, alimentação pelo SAC. No Instituto de Física, legislação, URGS, por exemplo, e museu universitário, e setor de patrimônio histórico, nós utilizamos outros sistemas que já existiam, o de acervo fotográfico, o sistema de legislação e para o Telesaúde, que também é uma comunidade, uma subcomunidade, os dados vêm do SAB. Para a URGS TV, é o arquivamento do DSpace. Eventos URGS, ele é todo alimentado pelo sistema de eventos da universidade, de eventos institucionais. Então, todos os, a feira de ensino, a feira de iniciação científica, de inovação tecnológica, o salão de ensino, o salão de extensão, todos eles começam com a submissão dos trabalhos no sistema de eventos institucionais. E, ao terminar o evento, todos os resumos, as apresentações ou os trabalhos completos são depositados por meio de harvesting no Lume, todos de uma vez só. Então, por exemplo, os eventos, o salão de iniciação científica, quando ele termina, nós conseguimos de um dia para o outro, praticamente, não é bem assim, mas digamos que é de um dia para o outro, alimentar o Lume com mais 3 mil resumos de um dia para o outro. Por isso, nosso povoamento é rápido e nosso repositório cresce dessa forma. Os trabalhos acadêmicos e técnicos, eles provêm todos do SAB, porque isso é produção que já é registrada no sistema de biblioteca, assim como toda a produção intelectual e as teses e dissertações. Tá? Aqui na URGS nós temos também um diferencial, que é o registro da produção intelectual da universidade desde 1989. Então, desde essa data, toda a produção intelectual
como está aqui no, nesse quadro, artigos, entrevistas, livros, patentes, resenhas, trabalhos de evento, apostilas, relatórios, TCCs, tem a obrigatoriedade, né, ou seja, está institucionalizado que esse tipo de produção deve ser entregue nas bibliotecas e registradas no SAB, no Sistema de Automação de Bibliotecas. Então, por isso também é fácil o povoamento da produção, porque como a biblioteca inclui esses documentos, no momento que ela inclui e manda para nós o documento digital, nós fazemos aqui a inclusão e, em seguida, temos o documento disponível no Loom. Nós temos também uma comunidade que ainda é um pouco pequena de recursos educacionais, que é feita por autoarquivo. O arquivamento mediado, na verdade, são os gestores da comunidade que fazem o autoarquivo. Então, isso aqui foi como eu expliquei, o sistema de automação de bibliotecas, que é onde se inclui toda a produção e tem as 32 bibliotecas da URGS, tem a responsabilidade de incluir esse acervo, tá? É feito por Harvest do Lume, depois o sistema de acervo fotográfico, como eu falei, o de eventos institucionais, também por Harvest, o sistema de legislação a mesma coisa, e os acervos com submissão manual, esses aqui tem alguns requisitos que a gente deve seguir. Então, o registro da informação no sistema da universidade, ativamente direto. Então, institucionais, tem um depósito de documento digital a partir do próprio DayaSpace. E uma coisa importante, que ele não deve ser confundido com a autopublicação, porque nós só aceitamos documentos que já foram avaliados por partes, seja eles de qualquer natureza. Tá? Então, nessa parte de, por exemplo, dos recursos educacionais, tudo é produção da universidade, existe uma avaliação prévia de um setor específico da universidade, então não é um documento que o professor chega, por exemplo, e pede na biblioteca para ser disponibilizado. Ele tem que passar por uma avaliação anterior. Então, os desafios que a gente teve durante todos esses 10 anos foram vários. Tá? Mas nós resumimos assim, em regulamentação, políticas e mandatos, os desafios operacionais relacionados ao fluxo e às pessoas envolvidas nesses fluxos, os direitos autorais e as licenças de uso, e os técnicos que aí a Manuela e o André vão conversar com vocês logo em seguida, que aí são relacionados ao DayaSpace, propriamente dito. Eu vou resumir aqui as questões de regulamentação, que é extremamente importante para o sucesso de um repositório. Porque regulamentar um repositório quer dizer institucionalizar um repositório. Tá? Então, desde a Biblioteca Digital de Teses e Dissertações, nós sempre... Bem, a produção institucional, incluída no SAB desde 1989, já é uma coisa institucionalizada desde aquela data. Então, por isso que facilitou muito a questão da regulamentação. Então, apesar da biblioteca digital existir na URGS, tese de dissertações, existiu desde 2001, 2002, somente em 2005 é que foi oficialmente criada a partir de uma portaria. Tá? Depois disso, nós conseguimos alguma legislação, como resoluções, ofícios circulares, instruções normativas, que foram regulamentando toda a parte da inclusão no início de teses e dissertações e depois para outros tipos de documento. Então, por exemplo, não existia ainda no início, lá em 2005, a obrigatoriedade de inclusão de resumos nas teses e dissertações, por exemplo. Então, a partir de reuniões com
com a pró-reitoria de pós-graduação, reuniões com a pró-reitoria de graduação para institucionalizar alguns critérios, alguns formatos que possibilitassem a divulgação e também a internacionalização dos documentos. Nós conseguimos um exemplo bem simples, a inclusão do resumo em palavras-chave e também os resumos e palavras-chave em outro idioma, pelo menos um, principalmente o inglês. Tá? Então, isso facilita a internacionalização e a busca desses documentos fora do Brasil. Tá? E as nossas estatísticas mostram que eles realmente são acessados fora. Tá? Depois conseguimos outras normativas relacionadas a formatos, obrigatoriedade de entrega do TCC, por exemplo, e por aí em diante. Depois, como repositório, nós conseguimos, iniciou em 2008, nós conseguimos em 2009, por meio de uma portaria, designar o comitê gestor, que é integrado por representantes docentes de cada área, de cada uma das áreas do conhecimento, um representante da Biblioteca Central e os representantes do Centro de Processamento de Dados e também do Ensino à Distância. Esse comitê conseguiu em 2010, em 2010 foi alterada as pessoas do comitê e em 2010 ainda se conseguiu estabelecer a política institucional de informação para o LUME. Então, esse comitê se reuniu várias vezes e vendo as políticas internacionais e algumas políticas nacionais, publicar a política institucional de informação para o LUME. Em relação aos desafios operacionais, aos fluxos e às pessoas envolvidas. Então, todas as coleções, as novas coleções, as novas comunidades, nós fazemos um planejamento bem criterioso, discutindo de forma colaborativa e participativa entre equipes envolvidas, discutindo em relação, fazendo discussões em relação ao tipo de documento, às características dos documentos, a forma como o usuário pode chegar até esses documentos. Então, nós conseguimos, com a integração das pessoas que trabalham com tipos de documentos específicos, definir metadados, filtros e campos de busca, a terminologia que deve ser, deve ser utilizada para facilitar as buscas para o usuário final, os campos a serem exibidos no resultado de busca e algumas outras especificidades em relação a esses documentos, os acessos, os responsáveis pelo autoarquivamento, esse tipo de coisa. E tudo isso repercute na qualidade do produto final e no êxito do povoamento de comunidades e coleções. Porque no momento que a gente consegue envolver as pessoas, elas se sentem responsáveis por essa coleção ou por essa comunidade, e a partir daí nós temos um elo de ligação entre o repositório, os gestores do repositório e os gestores das coleções. Isso não é uma tarefa muito fácil, com algumas pessoas, com alguns órgãos, a gente consegue uma integração melhor, com outros nem tanto, às vezes também por falta de pessoal disponível para assumir essa atividade. Bem, um desafio bem importante, e eu acho que é o que impacta mais na formação, no povoamento dos repositórios, são as questões de direitos autorais e licenças de uso. Aqui na universidade, nós não disponibilizamos nada que não seja autorizado ou pelo autor ou pelo editor, ou pelo responsável pelo acervo, tá? No caso de acervos, por exemplo, da comunidade acervos. Tá? Então, isso é uma dificuldade, principalmente porque hoje se visa muito a publicação das teses e dissertações e até de TCCs, do conteúdo dessas obras. Então, temos muito documento embargado por 2, 3, 5, 10, 15 anos, pensando nessa publicação de artigos. Também temos as questões de patentes, que aí é bem importante para a universidade. Quanto mais patentes a universidade conseguir publicar a partir dos estudos de teses e dissertações, ou mesmo a partir
partir de pesquisas, melhor ela vai ser posicionada nos rankings internacionais, mas temos também questões que devem ser tratadas e que devem ser regulamentadas também. Isso foi um erro nosso, quando definimos a política institucional, que nós deixamos essa questão do embargo totalmente aberta. Então, hoje nós temos embargos até 2060. Isso é um conselho assim, que a gente dá sempre que participa de debates com outras instituições, de que tentem fixar alguma data ou tentar delimitar um pouco melhor essas questões relacionadas ao embargo. Nós não utilizamos o embargo do Day Space, nós fazemos todo esse controle manualmente, porque como nós não deixamos um limite, nós temos isso muito aberto, então nós temos que gerenciar manualmente, sempre indo atrás, por exemplo, da publicação. Se o autor disse que ia publicar, nós esperamos 2, 3, 4, 5 anos, depois nós fazemos contato com o autor para ver se realmente ele publicou. Muitas vezes eles não publicam, isso aí a gente sabe que não é fácil publicar hoje em dia. E, então, isso é um problema para nós e acredito que é um problema para a maioria das instituições. E, inclusive, em uma palestra que o Eloy Rodrigues deu no ano passado, num evento, isso também é um problema na Europa. Tá? Depois, outra coisa que tem que se investir bastante é o entendimento dos usuários em relação às licenças de uso. Ou seja, nós usamos essa licença que vocês veem aí, tá? A licença de uso, que permite socializar o conhecimento, mas sem tirar o direito do autor. Muitas vezes os autores não entendem isso, nem os pesquisadores. Então, nós também fazemos muitas palestras de orientação nos pós-graduação, quando somos chamados, para explicar isso para os pesquisadores, os docentes e também para os alunos de mestrado e doutorado. Explicar o que é o direito autoral e o que são as licenças de uso e a importância da disponibilização dos documentos em acesso aberto. Então, essa é uma tarefa que requer muita dedicação, muito treinamento, muita explicação, muito entendimento, até às vezes por parte da administração superior, né? E a gente tem até um relato, por exemplo, na faculdade de farmácia, a gente entende que tem muita coisa que realmente deve ser embargada, porque são questões de descobertas de plantas, de substâncias para melhorar a vida das pessoas, seja por medicamentos ou outras formas. E eles não queriam depositar no LUME, mas eles tinham a defesa, por exemplo, de uma tese totalmente aberta. Ou deixavam o documento disponível na biblioteca depois. Então, claro que no LUME ele tem muito mais visibilidade, mas se é uma questão de sigilo, então essa tese não pode ficar disponível na biblioteca, porque hoje é muito simples, eu copiar uma tese inteira sentado numa sala de estudo. E numa defesa aberta, eu posso gravar toda a defesa e levar esse conhecimento para onde eu quiser. Né? E também uma questão importante, que dessa forma, no LUME, qualquer pessoa pode gravar, fotografar um documento e ter toda a informação. Mas se essa informação estiver no LUME também, nós garantimos, e o autor tem a garantia, que a partir daquele momento que foi depositada, ele tem mais uma garantia do direito autoral. No momento que depositou, ele tem uma comprovação de que aquele documento é seu e que tudo que vier depois deverá ser realizado com citação desse documento. Cópias e plágio são muito mais fáceis de identificar. Bem, rapidamente isso que eu tinha para apresentar, então agora vamos passar para o último desafio, que é o que a Manuela e o André vão apresentar. Bom dia, então, eu vou falar um pouco sobre os desafios do consultório, né, em relação mais às características técnicas.
Então, a gente utiliza o DayStace. Eu comecei a trabalhar na equipe em 2009, então o DayStace já tinha sido adotado, mas desde então nós fizemos várias implementações e já migramos 3 vezes. Então, eu, nesse meio tempo, adquiri bastante conhecimento em relação à ferramenta. Então, atualmente, desde julho, a gente está na versão 5.8 do DayStace. E a gente, como a Caterina estava comentando dos metadados, a gente utiliza o padrão de metadados da Dublin Core, que já tem por default, né, na ferramenta. Nós também utilizamos o Handle System, né, que é como um identificador persistente dos itens depositados no Lua. Então, dessa forma, as pessoas têm, mesmo que o link do Lume mude, elas vão conseguir acessar os trabalhos a partir do endereço do Handle System. E também o DayStace provê o protocolo IPMH, essa versão 5.8 vem já com diversos formatos pré-configurados, que no momento que a gente abre o IPMH, ele já tem esses formatos pré-configurados e a gente tem utilizado eles. Então, a partir desse protocolo, outras instituições, por exemplo, a BDTD e o IBIC, né, ela consegue puxar todas as teses e dissertações do Lume para poder disponibilizar como um índice único lá na BDTD de teses e dissertações de todo o Brasil. Então, por que foi escolhido o DayStace? Né? Eu não participei muito dessa escolha, como eu falei, já tinha sido escolhido quando eu cheguei, mas eu tenho como defender esses pontos, porque por causa do conhecimento técnico que a gente adquiriu. Né? Então, ele tem uma facilidade de tradução e internacionalização, comparado com outras ferramentas em 2008. Né? Ele tinha mais potencial do que as demais. Então, ele tem facilidade de customização. Na verdade, ele tem facilidade de customização e não é tanto facilidade a palavra, ele tem uma capacidade maior de customização. Então, quem conhece, nós utilizamos a interface XMLUI, a partir do conhecimento de como fazer as modificações, ele permite que várias coisas sejam customizadas. Então, ele já vem com o padrão também com o Dublin Core, né, como padrão de metadados. Ele tem características que permitem que o Google, por exemplo, o Google Acadêmico e outros indexadores busquem o conteúdo do repositório para que seja. Se a pessoa procura no Google, encontre facilmente. Ele permite o depósito de qualquer extensão, qualquer tipo de documento, ou seja, qualquer extensão, desde que cadastrada previamente, pode ser depositada. A gente acredita que ele tem uma navegação intuitiva, uma pesquisa intuitiva. E ele permite o harvest de todo o conteúdo a partir do protocolo com a IPMH. Então, esses foram os motivos pelo qual o DayStace foi escolhido para fazer o repositório da UNIX com o Lume. E é isso. Algum questionamento? Estou acompanhando no chat. Não sei se alguém tem alguma pergunta. Todo mundo está me ouvindo? Oi, Manuela. Obrigado. Tem uma pergunta da Kelly aí, já no chat, tá, para você, Manuela. Então, a indexação para o Google, a gente... Na verdade, o DayStace vem com... Ele vem por default com... Ele tem sites novos. Quando a gente entra no código-fonte da página de um item dentro do Lume, se a gente pede para o navegador mostrar o código-fonte, ele tem certos dados presentes na página
que é o... Agora não vou lembrar de cor. Deixa eu... Já posso ver aqui. Que ele permite que a gente... Ele tem esses dados presentes, isso são instruções que o Google disponibiliza, como indexar os repositórios ou indexar as páginas. Tendo esses dados presentes, o Google consegue facilmente verificar quem é o autor, quem é o... A gente tem o citation PDF URL, que é um dado, um metadado que está no código-fonte da página, não é aparente para quem entra na página do item, mas no código-fonte está. E aí, lendo as instruções do Google, esses dados são importantes, mas nessa versão do DSpace 5.8, nós não precisamos fazer nada para que ele disponibilizasse esses dados. O DSpace já vem com esses dados disponíveis para o padrão. Deixa eu ver. E outra coisa que a gente faz, apesar de dar bastante carga para os robôs, a gente... Uma coisa que a gente faz também para permitir a indexação de todos os robôs, não só pelo Google, a gente gera um site médio do DSpace. Então, lá no manual do DSpace, tem instruções de como gerar o sitemap. Por quê? Porque ele precisa ser gerado periodicamente. Todos os dias precisa ser executado um determinado comando lá para que ele seja atualizado, porque senão ele não fica... Tem que ser gerado uma vez, tem que haver uma execução inicial. E depois, diariamente, tem que ser reexecutado o comando para que o sitemap seja atualizado. Esse sitemap é uma estrutura XML que a gente também coloca no arquivo robots.txt. E aí, a maioria dos indexadores, tipo, por exemplo, o Google, eles procuram lá. Como é um XML, ele é mais leve e não carrega tanto o portal mesmo do Google, que fica mais reservado para quem quer navegar e visualizar pessoas, então não robôs. Os robôs não precisam visualizar os ícones, as imagens, eles só precisam ler as informações. Então, para eles, esse sitemap, esse XML é suficiente. Então, deixa eu ver mais que pergunta. Não usamos, não sei dizer, sabe o que é o esquema.org? Não sei o que é. Mas tu não é utilizado, tu sabe o que é? Não. Não sabemos o que é o esquema.org, Kevin. Quantas instâncias... Na verdade, o esquema.org é um conjunto de metadados. Para tu anexar na página para ser identificado. Acho que até foi desenvolvido pelo Google, se não me engano. Não. Mas não é utilizado nós. Tá, então o André sabe o que é, não sabia. E nós estamos utilizando. Quantas instâncias? A gente tem uma instância só disponível para o público. A gente tem outra instância dele para ambiente de desenvolvimento. Então, todas essas importações grandes, por exemplo, que a Caterina comentou, que a gente importa no final de um evento, os dados, a gente faz, ou qualquer modificação da interface, qualquer nova comunidade de autoarquivamento, onde a gente configura o formulário de inscrição, tudo isso é feito em teste primeiro, ambiente de teste. Aí, no momento que a gente faz lá, valida, testa, vê que funciona, nós colocamos em produção, que a gente chama que é o disponível para o público. O que mais? Sim, a gente usa o XML na versão 5.8. Não, a gente não... Para a indexação do Google, a única coisa que a gente faz, que não é default do DSpace, apesar de estar no manual, precisa ser executado diariamente, é gerar o sitemap. Então, as outras coisas, os metadados da página do item, do código-fonte. E a gente, outra coisa que foi feita, mas eu acho que foi só descomentado, no robots.txt tem que colocar referência no sitemap. Se vocês acessarem nubes.br/robots.txt, vocês vão ver o nosso arquivo de robots, e lá está escrito para indexar a partir do sitemap. Nem todos os indexadores fazem isso, muitos navegam pelo portal.
mas os mais sérios, como a gente chama, como o Google, por exemplo, fazem. Sim, a gente fez bastante customizações. Deixa eu ver. Vocês fizeram muitas customizações em relação à instalação padrão. E essas mudanças são algumas de código? Não, na verdade a gente tem duas modificações bem importantes, que são aquele filtro inicial que tem dentro das comunidades. Essa é uma modificação que foi feita agora para a versão 5.8. Ela foi totalmente remodelada do que era na versão anterior, da 1.8. E nós temos a intenção de disponibilizar dentro, só que o problema é o tempo. Então, toda. E outra modificação importante que a gente tem são as nossas estatísticas. Então, dentro do DataSpace, nós tínhamos um módulo de estatística e ele aparentemente permaneceu muito semelhante à versão anterior do Google. Então, a gente não usa estatísticas padrão do DataSpace. A gente tem um módulo que tem mais gráficos, que tem mais informações. E só que agora, na versão 5.8, nós também remodelamos, apesar de aparentemente ela não ter mudado, por dentro ela mudou, porque a gente começou a acessar, na hora de buscar as informações de acesso nas estatísticas, nós começamos a acessar o solo, que é onde o DataSpace agora, na versão 5.8, guarda as informações de acesso. Então, houve toda uma remodelagem interna das estatísticas. E inicialmente, da primeira vez que nós colocamos em produção, nós tivemos um grande problema de carga em relação ao solo, porque as estatísticas exigiam muito da máquina. Então, foi feito todo um trabalho de remodelar as pesquisas feitas no solo para que elas conseguissem ser mais rápidas e conseguissem atender a demanda das pessoas que queriam visualizar. Mas, assim, temos a intenção de colocar no repositório, dentro do próprio DataSpace, alguma thread, alguma linha do que tivemos, mas é problema de falta de tempo mesmo. Né? Então, nós, assim como várias outras universidades, não temos assim pessoal e muitas vezes falta tempo, porque é preciso fazer um pacote, nós quando fazemos, é uma coisa, mas a gente, para se vai disponibilizar, a gente precisa fazer um pacote que funcione para todo mundo. Então, tem que fazer uma refatoração do código, não sei, limpar o código, afinal, de que fique fácil para qualquer um instalar. Tem uma pergunta, deixa eu responder aqui, a pergunta do Felipe sobre os metadados, né? Deixa eu ver. Se o sistema de bibliotecas é integrado ao DataSpace em relação aos metadados. O sistema de bibliotecas cataloga em formato MARC. Tá? Então, para cada tipo de documento que vai ser integrado no Lumi, nós fazemos uma tabela de conversão de MARC para o WinCore. Tá? Então, isso está até publicado já em alguns trabalhos nossos, inclusive com a tabela para cada tipo de material, e o metadado, o formato MARC, e a qual metadado ele corresponde. Onde a qual metadado da WinCore ele corresponde. Tá? Isso nós temos, se depois quiser, a gente pode ver, manda um e-mail para a gente e eu posso te dizer qual é o trabalho que foi publicado, isso que está no Google, por sinal. Tá? Então, as bibliotecas não trabalham em WinCore, as bibliotecas trabalham com MARC e nós montamos tabelas de conversão, MARC, WinCore, e assim que esses documentos vão para o Google. Não sei se eu respondi, mas é assim que a gente faz. Deixa eu ver. Que outra pergunta tem, se é claro? Tem sobre quais os cuidados para a migração. Bom, como a gente fez uma migração recentemente, a gente toma certos cuidados, assim, no caso a gente migrou da 8.5.8. Então foi uma migração bem, né, de uma versão bem anterior para uma versão bem recente. E a gente, a gente faz tudo em teste primeiro, né? Vê se funciona, usa as próprias rotinas do DataSpace, por exemplo, para a migração da base. Faz as customizações na nova versão que a gente deseja sobre em relação às estatísticas, em relação aos filtros.
E o que, que a gente faz? Uma semana antes, a gente para o autoarquivamento, por exemplo. A gente desabilita o login. Na verdade, não só o autoarquivamento. Como a base vai ser migrada, a gente desabilita o login para que ninguém possa logar e nem alterar suas próprias informações, como, por exemplo, as comunidades que assinam e coisas assim, porque existe a complexidade da migração da base. E aí a gente faz isso em teste, como, por exemplo, o Handle. O que acontece? O Handle System, quando a gente faz a migração, a gente muda o IP da máquina para a máquina antiga. Então, o Handle é baseado no IP. Como o IP da máquina não muda... Então, amanhã a gente vai lá, tá bom? Eu estou ouvindo o Alain. Agora? Quando a gente... Agora não. Tem alguém com o microfone aberto e ligando sem casa. Então, muito perdido. Bom, quando a gente faz a migração, a gente cancela o login. Fica cancelado mais ou menos uma semana, durante a semana da migração. Então, amanhã é feriado, amanhã você vai. Tá? O que mais? A versão 6, assim, não temos plano de migrar. A gente estava esperando o lançamento da 7, que tem várias melhorias. Até a gente sabe que houve várias modificações em relação ao acesso ao banco, as placas que acessam o banco. E teve uma. De Day Space, e a gente fez, aliás, o curso de customizações do Day Space. Foi uma manhã. E eu tentei inúmeras vezes instalar o Day Space 6 numa máquina virtual, claro, né? Mas assim, só para dar um curso, e eu não consegui. Eu passei 3 dias tentando instalar, e as dependências que ele tinha não estavam disponíveis no Unistal, no caso do CentOS 7. Não estava disponível nem no Ubuntu mais recente. Então, era preciso baixar as dependências, compilar e instalar. É uma dificuldade, né? Agora, a versão 5.8, por exemplo. Então, o que eu fiz? Eu desisti da versão 6 do curso e instalei a versão 5.8, que era a mesma que a gente tinha no Ubuntu. E as dependências delas todas foram instaladas com apt-get install. Ou install, depende do sistema operacional que ele está fazendo. Então, eu não pretendo migrar para 6. E a 7 a gente está vendo, porque a gente tem acompanhado o demo da 7, que houve uma grande modificação da interface, né? Agora não existe mais, é só uma interface, não deixa de melhorar de OpenSPUI, é só uma, integrar tudo em uma, que tem várias opções. Só que o demo sempre me parece muito lento. Então, a gente acessa, fica carregando devagar. Tem que ver quando ela for lançada oficialmente, como é que ela vai se comportar. Porque lá no demo, por exemplo, tem muito poucos itens. Não é para ser lento do jeito que é. E eu acho que é lento. Claro, não sei que máquina que usam, né, para botar o demo no ar. Mas ainda assim, não sei se vai atender nossas expectativas de performance. Clara, o que tu queres saber é como é que a gente faz o povoamento, é isso? Deve ser isso. O desenvolvimento do acervo do Lume, disponível no Lume. Eu não sei se a Clara ainda está conectada. Estão me ouvindo? Eu acho que... Oi, estão ouvindo? Sim, tá, acho que sim, porque ela respondeu. Ah, tá. Ela respondeu. Tá, não, então é assim, é sobre o povoamento. Como eu falei, mas acho que foi muito rápido, o povoamento do Lume é feito principalmente a partir do SADO, ou seja, a partir da... tinha uma biblioteca, né, pelo que eu vi ali, pelo que colocasse um BC... logo depois, o teu sobrenome para nós é Biblioteca Central, tá? Mas, então, a gente faz principalmente pelo pensado, ou seja, as bibliotecas recebem a produção dos docentes, os técnicos também,
fazem a catalogação, classificam pelo tipo de produção, essa classificação é a partir de instrumentos do CNPq, da CAPES, que a gente classifica, artigo, capítulo, livro, dessa forma, e a partir do envio, então, da catalogação do documento e do envio do documento para o CPD, para a inclusão do link, salvamento do arquivo no servidor e inclusão do link no registro bibliográfico do SAB, é que ele vai migrar, então, os dados, os metadados selecionados para o Lumen. Então, durante a noite, é feita essa atualização e os documentos ficam disponíveis no Lumen. Então, o desenvolvimento da CERT, se isso te confere, é assim, principalmente em relação à produção científica, intelectual e artística, é feito a partir do SAB, com o trabalho de catalogação das 32 que se faz nas 32 bibliotecas. Tá? A definição de que coleções vão entrar no Lumen, aí a gente fez a partir das coleções que tinham maior número de documentos. Então, nós começamos, claro, pelas teses e dissertações, como eu falei, que já estavam na BNPB, mas depois nós começamos a mapear quais são as coleções que têm maior número de documentos digitais disponíveis. Então, aí nós fomos para artigos. Depois, para capítulos de livro, depois para eventos, trabalho de evento antes dos capítulos de livro. Nós fomos mapeando o que nós temos com o maior número de documentos digitais e que podem ser disponibilizados, que a gente tem a autorização dos autores ou dos editores, como no caso dos artigos. Se fez também um trabalho bem forte em relação às permissões dos editores, treinamento nas bibliotecas, para que elas soubessem identificar as permissões que os editores dão para depósitos e repositórios. Isso também é um trabalho bem importante e que é feito pelas bibliotecas antes de enviar o arquivo para nós. Não sei se eu te respondi, certamente tem mais coisa para falar sobre isso, mas vamos tentar. Ela está perguntando sobre os acervos, a comunidade de acervos, eu acho. Ah, ela fala de física da editora da rádio. Ah, tá. Como é que a gente faz isso? Não, aí eles entraram em contato com a organização dos acervos. Ah. Não, assim, ó. A gente consegue identificar, isso já faz tempo que a gente faz, tenta identificar coleções que podem ser disponibilizadas digitalmente. Então, nós fomos procurar a rádio, a TV, isso há muito tempo atrás, tá? Porque eles também têm que se organizar para isso, não é simplesmente querer depositar e aí eles têm um monte de informação, um monte de arquivos, mas não tem gente, não tem esse material organizado, não tem esse material descrito, tá? De forma nenhuma, ou seja, organizado internamente para que possa ser disponibilizado. E muitas vezes eles vêm a nós com a necessidade de disponibilizar porque eles têm o acervo desorganizado e acham que o Lumen vai organizar. O Lumen vai disponibilizar e descrever esses materiais, mas a organização tem que ser deles. Não, então, quando nos procuram, a gente faz várias reuniões para que eles organizem primeiro, identifiquem os tipos de materiais. Tá? Por exemplo, a TV, o que vai querer disponibilizar primeiro? Eles optaram por disponibilizar os programas correntes. Para frase, retrospectivo, eles vão ter que trabalhar muito nesse acervo. Tá? Então, se optou pelo corrente. Então, os programas que vão sendo veiculados na TV já entram no Lumen logo depois. Tá? A rádio tem muito arquivo de áudio em mídias antigas, assim como a TV também. Tá? Então, essas mídias antigas, elas têm que ser digitalizadas. Então, esse é um trabalho que requer não só disponibilidade de pessoas, mas de recurso financeiro. Tá? Então, eles querem disponibilizar, mas não tem os acervos organizados ou disponíveis digitalmente. E também tem que ter alguém que consiga, que possa se sentar e fazer a descrição desse material. O mesmo problema tem em relação à Secretaria de Comunicação da Universidade, que quer disponibilizar o acervo fotográfico. Só que se não tem gente que descreva esse acervo, organiza esse acervo, descreva os metadados, e aí não é colocar um bolsista,
porque tem que se conhecer. O evento daquela foto, o momento histórico da foto, as pessoas que estão naquela foto. Tá? Então, não é um bolsista que resolve esse problema. Tá? Tem que ser as pessoas, e a gente tem que aproveitar, enquanto ainda tem pessoas bem antigas na universidade que conseguem resgatar esse histórico. Depois, isso vai dar muito mais trabalho. Bem, então, essa é uma forma de que a gente faz a inclusão de documentos na comunidade acervos. No acervo do CEMO, do Centro de Memória do Esporte, a responsável por esse acervo, ela é muito envolvida com o acervo e com a gente também. Então, ela vai atrás de toda essa informação das coleções, de tudo que ela dispõe, e tem uma equipe trabalhando com ela. Então, nós temos um trabalho assim, bem integrado e foi ela que nos procurou nesse caso, tá? Porque ela tinha todo esse acervo da memória do esporte brasileiro que queria disponibilizar. E ela é uma pessoa que leva o nome para todas as reuniões e conferências que ela dá, uma pessoa bem conhecida, bem envolvida. E, inclusive, ela foi convidada para colocar no nome toda a parte da história do futebol feminino no Brasil. Tá? Acho que reuniões do MEC e tal. Então, porque dá muita visibilidade, então todo mundo quer colocar o seu acervo no mundo. Tá? Mas não é muito simples, tem que haver um envolvimento bem grande e uma organização do acervo. Então, teve alguém que questionou para a gente falar de novo sobre a migração, eu não sei se vai dar tempo, mas assim, nós migramos e dessa última migração que fizemos foi em agosto, a gente trabalhou nela bastante tempo, tá trabalhando mais de um ano nela, ou seja, estava em ambiente de desenvolvimento, de teste, que a gente chama, e não estava em produção, e nós migramos da versão 1.8 para a versão 5.8. Nós usamos as orientações do DSpace para fazer a migração, por exemplo, da base de dados. E a única coisa que a gente fez, assim, no meio como orientação, para ter uma janela maior para poder fazer toda a migração da base de dados e dos arquivos que tem que ser copiados de um servidor para o outro, no caso a pasta SetStore, nós desabilitamos o login e a autenticação. Tanto a LDAP como outra autenticação para que não houvessem novas submissões, modificação dos dados que já estavam no mundo, nem das próprias pessoas, por exemplo, as coleções que elas assinam, elas não poderiam modificar, para que a gente tirasse uma foto da base da versão 1.8, fizesse a migração e não houvessem modificações de dados enquanto a migração estava sendo executada, né? Nossa migração, nós fizemos uma janela de manutenção que durou, estava previsto 3 horas, ou seja, 3 horas em que o mundo ficaria fora do ar, e na verdade acho que nós conseguimos fazer em menos de 2 horas. E então foi isso, né? Foi mais difícil porque quando a gente migrou, nós tivemos problemas de desempenho e descobrimos que o problema estava no nosso módulo de estatística, então nós tivemos que voltar, refazer as consultas do módulo de estatística que ele faz no Sola para que elas ficassem mais rápidas. Nós conseguimos reduzimos o tempo das consultas mais demoradas a 10% do valor original e com isso a gente conseguiu suprir a necessidade de acesso quando colocava em produção. E esse é o tipo de erro que mesmo fazendo testes de carga em ambiente de desenvolvimento, às vezes a gente não consegue pegar, só quando vai para a produção, ou seja, quando é liberado para externamente que aparece. Mais algum questionamento? Não consegue ouvir? Alguém mais não consegue ouvir? Acho que está todo mundo. Não sei. Então é isso, né? Não sei, mais algum questionamento? Não. O Caterina, Manuela e Rafael. Eu acho que a gente, de repente, poderia até transferir, se houver algum questionamento, lá para a página da Wiki, da comunidade do Brasil, do DSpace. Né? Com certeza foi uma apresentação excelente, né? Muito instrutiva. Você vê que teve aí bastante dúvida, né? Como eu falei no início, o repositório de vocês tem implementações que são muito interessantes e de uso extenso aí para muitos outros usuários aqui do Brasil.
né? Então, queria agradecer aí a todos que participaram, principalmente a vocês pelo tempo e disponibilidade de contribuir aí com essa iniciativa da comunidade brasileira. Tá? A gente vai botar o contato de vocês lá, no, lá na Wiki também. Se vocês puderem, a gente também disponibiliza essa apresentação. E os links, né, que vocês comentaram aí sobre os trabalhos em relação à conversão de marketing para Dublin Core. Se vocês quiserem isso tudo, vocês podem colocar lá na Wiki e enriquecer ainda mais o conteúdo de lá. Tá certo, a gente coloca sim, te manda a apresentação, ou coloca lá a apresentação, não sei o que pensa de te mandar. Não, podem colocar sim. E aí eu queria aproveitar para chamar vocês, não sei se vocês usam aí, mas lembrar que a gente tem um canal do Slack, né, que é a ferramenta de chat, né, que algumas pessoas já estão lá. Acho que não tem ninguém lá da URGS lá no Slack, então no nosso canal do Slack, né, do Space BR. Então convidar a vocês e a quem ainda não se inscreveu, para a gente conseguir trocar um pouco mais de informação lá também. Certo. A gente vai ver. Então, e aí, qualquer dúvida, a gente está à disposição, a gente vai respondendo por e-mail ou pelo chat, então. Perfeito. Ok. Muito obrigado, Caterina. Então, obrigado, Manuela. Obrigado pela oportunidade também. Isso aí. E aí, o próximo mês, a gente deve ter uma apresentação do IBICT. Ah, certo. Para poder finalizar os nossos seminários desse ano. Ah, ok. Bom, então, tá. Obrigado aí, gente. Então. Gente, um abraço.